Bem-vindo, Touro. Obrigado por ouvir sua leitura de 19 de novembro de 2022 em seu canal de atração do Zodíaco, onde você saberá o que o futuro reserva, tanto em dinheiro, seus números para hoje, amor, saúde, trabalho e família. Então se inscreva ao canal, para não perder nada. Manter-se ocupado trará a você uma sensação de paz hoje, querido Touro, quando a Lua entrar em Libra e em sua sexta casa solar. Use essa energia para se envolver em tarefas ou tarefas pessoais e certifique-se de nutrir seu corpo com muita água, vitaminas e alimentos saudáveis. Boas vibrações continuarão a fluir enquanto Luna manda um beijo para Mercúrio e Vênus, ajudando você a fortalecer seus laços por meio do trabalho em equipe. Não tenha medo de chamar seu melhor amigo ou outro significativo para ajudar com sua lista de tarefas, oferecendo-se para ajudá-los a cuidar de sua carga de trabalho também. Tente agarrar as oportunidades que lhe dão a chance de pensar e reproduzi-lo à sua maneira. Você aproveita tudo isso muito bem com muito entusiasmo. Mudanças em casa são bastante previsíveis. Pode ser que você esteja se mudando para um novo lugar em busca de mais consolo e de melhores oportunidades de crescimento. Um bom dia chegou hoje. Reserve um tempo para você e comece a se amar. Passe algum tempo sozinho consigo mesmo em vez de gastá-lo com outras pessoas durante seu dia agitado. Você vai adorar este dia com certeza. Seu dia agitado de hoje o deixará exausto. Faça um esforço para encontrar a solidão. Para ter um melhor desempenho nas provas, os alunos devem se esforçar muito. Você pode querer compensar o tempo perdido com seu amante por amor. Estar com um parceiro tão maravilhoso e atencioso que está presente em todas as decisões da sua vida faz com que você se sinta verdadeiramente grato. Você tem uma boa chance de conseguir uma promoção, ou talvez tenha que ocupar temporariamente o cargo de seu chefe no trabalho, o que certamente o manteria ocupado o dia todo. O dia vai começar com muita energia e emoção. Mas com o passar do dia, você pode começar a sentir um pouco de lentidão e preguiça voltando, então você deve se exercitar logo pela manhã. Hoje cedo pode faltar apoio ou direção, querido Touro, e os níveis de motivação podem sofrer temporariamente. Inseguranças ou incertezas podem atrapalhar suas rotinas ou humor. Ainda assim, à medida que o dia avança, você tende a se concentrar em chegar ao cerne da questão, e esse foco lhe faz bem. Concentre-se no que você se sente bem em fazer e ignore o que os outros pensam ou dizem o máximo possível. Considere que uma queda temporária na motivação ou no ânimo pode ajudá-lo a se realinhar. Você tem um olho notável para desequilíbrios mais tarde hoje e pode realizar muito quando se trata de colocar as coisas em ordem. Agora vamos contar como será com dinheiro e sorte, mas primeiro lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e assim você nunca perde sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Você sente que seus esforços são valorizados, Touro. Você tem sonhos valiosos e oportunidades de networking para organizar enquanto Netuno retrógrado em Peixes quadratura Marte retrógrado em Gêmeos. No entanto, o quadrado mutável pode acidentalmente espalhá-lo um pouco mais fino. Você pode se comprometer demais, reservar duas vezes ou se programar demais durante este quadrado. Tenha uma ideia clara do que deseja alcançar ou trabalhar durante esta quadratura. Ao se organizar, você pode descobrir que é muito mais fácil alcançar suas aspirações, mantendo o relacionamento que você tem com sua comunidade profissional maior. Prepare-se para um brainstorming porque novas ideias estão chegando até você, Touro, e agora é a hora de se concentrar no novo, bem como deixar de lado os velhos padrões de pensamento que não lhe servem mais. A energia lunar é sobre pensamento, reflexão e consideração de maneiras pelas quais você pode tornar as coisas mais fáceis para si mesmo no futuro próximo. Gaste tempo registrando, especialmente sobre os desafios que você enfrenta financeiramente. Esta é uma grande energia lunar para manifestação e soluções podem ser encontradas hoje. Portanto, confie na sua criatividade e acredite que você chegará onde precisa, Touro. Números da sorte. Seus números da sorte para 19 de novembro são 11, 20, 33, 45, 52, 37. Amor diário. Cuidado com a energia frustrante que está acontecendo hoje, Touro. Isso porque o poderoso Marte, o planeta vermelho do sexo e da paixão, está em conflito cósmico com o nefasto e venenoso Netuno. A negatividade e o lixo tóxico estão se espalhando pelo céu.
As pessoas podem jogar contra você hoje. Você pode se sentir alvo de amigos ou trolls nas mídias sociais que não têm nada de bom a dizer sobre você, seu personagem ou sua vida pessoal ou romântica. A melhor coisa a fazer é não sucumbir ao drama. Bloqueie-os, ignore-os e faça o que for preciso para desviar o olhar. Você sente que é natural para você permanecer em contato com as partes divertidas e prazerosas de seus relacionamentos românticos? Esta é uma boa pergunta para se fazer hoje, pois a Lua está em Virgem em sua quinta casa do romance. É tão comum que as pessoas experimentem muito mais diversão, proximidade e prazer no início de um relacionamento e que tudo isso acabe se esvaindo. Parte disso é uma parte natural da maneira como as coisas progridem na vida. Coisas novas tendem a ser mais emocionantes e estimulantes, mas também há uma grande parte disso que é de sua responsabilidade. Pergunte a si mesmo o que você pode fazer com seu parceiro para ajudar a despertar esse espírito brincalhão dentro de você. Este é um ótimo momento para planejar algo juntos que vocês consideram divertido e romântico. Além disso, como você pode permitir que sua criatividade entre em ação em seus relacionamentos e, ao mesmo tempo, permitir que essa conexão seja algo que o inspire em outras áreas de sua vida? No trabalho. Hoje, sob a influência da energia planetária, você poderá ouvir suas vozes interiores. Entenda o profundo significado dessas vozes. Depois de entendê-los, você será capaz de assumir as tarefas facilmente. Além disso, não hesite em se expressar claramente. Use palavras nítidas para expressar seus sentimentos. Evite rodeios. Você sente alegria e prazer em seu trabalho. Você se sente inspirado fazendo o que faz. Como a Lua está em Virgem e na sua quinta casa de autoexpressão criativa, esses são tópicos relevantes para meditar. É fundamental que você encontre a felicidade no seu trabalho, caso contrário, corre o risco de se transformar em alguém que vive sua vida roboticamente, fazendo as coisas sem pensar, sem imbuí-los de seu sabor único e pessoal. Se essa é a sua realidade atual em seu trabalho, quais são as coisas que você pode mudar para mudar isso? Saúde. O dia é mais adequado para dar um passo agressivo para melhorar sua saúde e bem-estar. Você pode participar de uma aula de exercícios extenuantes hoje ou pode começar uma dieta rigorosa, mas será capaz de manter a rotina com facilidade. Você também pode iniciar exercícios para a saúde mental, como meditação e exercícios respiratórios. Os problemas de saúde começarão a parecer menos difíceis hoje e você poderá desfrutar de um maior grau de conforto. Você sente mais vontade de comemorar e aproveitar a vida do que o normal hoje, Touro. Essa energia despreocupada ajuda você a relaxar e aproveitar o dia. Amplie seu otimismo trabalhando na manifestação e praticando a gratidão. Concentre-se nas coisas que lhe trazem alegria para aumentar a confiança. A selenita é uma pedra emocionalmente reconfortante que o ajudará a liberar qualquer negatividade ou tensão hoje. Segure um pedaço de selenita na mão esquerda enquanto medita para definir suas intenções para um dia positivo. O arroz integral é saciante e contém fibras, vitamina B1 e magnésio. Tente adicionar um lado de arroz integral a um delicioso prato de frango para uma refeição saudável que o deixará satisfeito, Touro. Família e amigos. É vital que você não deixe a teimosia crescer em seu relacionamento. Seu parceiro não está disposto a fazer concessões. Então, você precisa ser muito mais compreensivo e flexível. Mas essa atitude realmente melhorará sua vida romântica e seu parceiro também começará a se sentir muito mais amável. Tente renovar seu antigo relacionamento com um gesto significativo. Não faz sentido esconder sua luz do mundo hoje, Touro, por mais que você goste disso, mas sob os céus iluminados e positivos de hoje, será impossível para você se esconder. A intuitiva Lua está transitando por Virgem em sua quinta casa de romance e paixão, aumentando sem remorso seu apelo amoroso ao longo do caminho. Ao longo do dia, ela enviará um raio pelo céu para o vivificante Sol em sua sétima casa de 1. Em 1 relacionamentos. Se já houve um dia para se retirar a portas fechadas com um colega de quarto, seria esse. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction sempre os lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.